on an unknown planet, in a strange city. A robot hunted by an army of soldiers is saved by Turns. Our mission begins. Abducted by strange lights. Encounter with deadly enemies. Psych up for battle. Make it home to Mother Earth. Humongous machines! Dreadful monsters! Get ready for Turtlerific action! On an unknown planet, in a strange city, a robot hunted by an army of soldiers is saved by Turns. Our mission begins. Abducted by strange lights, encounter with deadly enemies. Psych up for battle. Make it home to Mother Earth. Machines! Dreadful monsters! Get ready for Turtlerific action! Thank you.
Esse aqui nas primeiras fases precisa fugir no estilo stealth, cara. Praticamente o jogo inteiro é stealth. Algumas fases são diferentes, acho que uns 90% do jogo é stealth. Aí depois que você acha, já muda, né? Você escolhe um dos quatro? Joguei ele no canal, não curti. É esse. Esse. Tartarugas Ninja que eu te falei que eu não gostei. O primeiro foi bom pra caralho, né? Era um beat'em up. Aqui completamente diferente. Aí cada um tem uma função, né? Tipo, Michelangelo, Donatello e Rafael, eles têm as habilidades próprias, né? Só o Leonardo que não serve pra nada. Leonardo, ele tem umas técnicas, mas nada que vai assim te levar para um lugar novo, né? Tipo, o Rafael ele sobe parede, o Donatello aciona o computador, o Michelangelo pode planar no ar, então cada um pode ir para uma área diferente, né? Só o Leonardo que não. Aí eu já pego ele nessa primeira fase. Essa primeira fase não precisa de nenhuma habilidade, né? O primeiro é bom, talvez um pouco repetitivo, mas muito melhor que esse. É. O primeiro é muito melhor. Os sprites do primeiro jogo são grandes, né? Esse aqui é o pior. Tem três tartarugas, né, pro GBA. Tem o primeiro jogo, né, que é o melhor dos três. Tem esse segundo aqui, que é o pior, e tem o TMNT. TMNT é do filme, né? É bom também, mas não é tão bom quanto outro jogo dos tartarugas. Tartarugas 128 bits são bons. É do tempo GameCube, parece, né? Eles dão até password aqui para você arrumar no GameCube. Acho que é com um cheat. Obviamente falo que não é bom. É para desmerecer a live TMNT. Eu tô jogando isso aqui só porque eu joguei o primeiro, né, cara? Aí. Eu não gosto porque é stealth, né? Eu não curto o jogo essa mecânica assim. Olha o sprite do personagem bem menor também, cara. E aí o cara tem que ficar coletando esses cristal aí, ó. É o TMNT do filme, né? Não faz sentido ser stealth. Não, não faz mesmo. Eu acho que é o pior jogo do Tartarugas Ninja, cara, esse aqui. Tem aquele de luta 16 bits também é ruim, né? Aí fica aquela barra do stealth ali, ó. Aí depois que eu pego a arma, já muda, né? Aí eles têm, tipo, ó. Leonardo tem esse ataque especial aí. É tipo o Ramos ser stealth. É. Aí as armas. Você tem que encontrar as armas. É meio chato essa mecânica, né? De você ter que achar as armas. Do NES, os tartarugas são tudo. É. Do NES é tudo difícil. Padrão, né? Tem três tartarugas pro NES, né? O segundo jogo do NES é aquele mesmo da versão do arcade. Aquele que tem pro arcade, o primeiro do arcade, sabe? É o 2 do NES. O primeiro tartarugas do NES veio antes do arcade. Acho que o primeiro é o mais difícil, cara.
Essa tartaruga aqui acho que não dá pra pegar. Não dá, ó, porque a vida tá cheia. Aí ele não pega. Dá pra subir. É um jogo de plataforma difícil pra caralho. É difícil. A mecânica dele, depois que uma morre, você acha que você tem que pegar um item pra ela voltar, né? É uma parada assim. Esse jogo é. Ó, eu peguei 20 cristais, né? Esse jogo ele é gigante, cara, porque. Eu vou querer pegar todos os cristais, né, para fazer o 100%. Aí eu vou ter que fazer em várias lives ele. Numa só não vai dar. Mas ele tem save automático. Eu passo de fase já salvo. Isso é bom, né? Porque aí você pode parar a hora que quiser. Ó. Salvamento automático. Game Boy tem um monte de jogo que é assim, né? Ó, peguei 20/20. Agora pro estágio 2. Eu não sei com quem que tem que começar aqui. Mas os três ali. Geralmente eu tenho que repetir fase com outra tartaruga, né? Tem muito disso. Esse tempo joguei uma hack do Streets of Rage 2 com o personagem do tartaruga. Achei muito bom. É, combina, né, cara? Combina com o gênero, né? E as Tartarugas Ninjas, Briga de Rua, sempre teve gráfico bom, né? E à frente do tempo, né? Deve ter ficado foda mesmo. O Streets of Rage 2 tem força de hack, cara. Apesar das fases não terem sido modificadas, os inimigos e os chefes são das tartarugas, no meio. Ah, aí mudaram os chefes. Não sei se é aqui que eu tenho que entrar. É. Tá aqui a arma, ó. Uma das habilidades que ele tem é isso aqui, ó. Ele pode pular alto quando tá com a arma, né? Aí ele consegue pegar item. E tem um lá em cima, ó. Ele consegue pegar item. Item que tá muito no alto. E os outros não conseguem, né? Ah, tem esse ataque especial aqui. Só que isso aqui não é bom fazer não, cara. Isso aqui, se tu acerta, se tu acerta, perde um pouco da barra de vida. Então melhor nem fazer. E tem esse outro botão aqui que é pra olhar o lugar, ó. Thank you.
Espionagem Mutante Ninja Turtle Shredder's Revenge é o nome da hack que joguei, caso queira ver. Ah, do Streets of Rage. Ah, isso aí é o nome do jogo de PC. Ah, tem dois R. Tem dois RE, né? Eles repetem o RE pra ser diferente do original, né? Deve ter sido isso pra ficar diferente, é. Aí botaram. Adicionaram o rei pra ficar diferente. Morreu. Ó, esse lugar escuro aqui. Se você pegar as outras tartarugas, fica tudo preto. Aí eles vêm uma interrogação em cima da cabeça e eles vão embora, né? Eles não enxergam nada. Acho que o único que tem visão noturna é esse aqui, né? Os outros não conseguem ver. Tanto que o olho dele fica branco, ó. Cristal. Eu fui até a fase da prancha nesse jogo. É isso. As fases mais legal que tem são as fases que são diferentes. Tipo a da prancha, né? Cada mundo tem uma fase diferente, tá ligado? Mas essas de stealth aqui são meio chatonas. Eu não consigo quebrar aqueles que tá ali no meio, né? Eu preciso de outra. Pra quebrar aquelas pedras embaixo, por de outra tartaruga. Isso aqui não quebra. Tem que ser o Michelangelo. É ruim que toda fase você tem que pegar as armas, né? Isso que é chato, cara. E conforme você vai progredindo, cada vez mais você demora pra encontrar as armas, tá ligado? Ó, o cara veio, chutou, hein? Fica cansativo. É, fica cansativo, cara. Repetitivo, né? Aí depois vira um beating up, né? Depois vira um briga de rua, né? 2D. Só que não tem nada a ver, né, cara? Não tem nada a ver o stealth com o jogo da tartaruga. É uma coisa completamente diferente. Mas só a primeira fase já afasta muita gente que queria ver stealth. É. Já afasta, cara. Quando eu já baixei esse jogo, que já joguei a primeira fase, eu já vi que não ia gostar. Ó, essas que tem 10, acho que é a fase da prancha. Dá pra ir com qualquer um dos quatro, né? Eu vou ir com o Leonardo essas fases, porque é o personagem que eu menos vou jogar, né? Porque os outros três eu uso várias vezes nas fases. E Leonardo eu vou acabar usando só nessas, né? Thank you.
Ah, pelo menos dropou uma cura, né? O ideal é matar tudo. Porque às vezes eles dropam os cristal. Ainda falta uma. Peguei tudo. O Lanzoca vai jogar a série toda do Silent Hill. Eu vi hoje um trailer do Silent Hill, cara. É de algum jogo, é algum outro Silent Hill, não, não é o remake do 2, né, que já vão lançar. Vai ser o ano que vem, né, que vão lançar o remake do 2. É outro Silent Hill que eu vi o trailer hoje. Não sei se não vai ser online. Talvez seja online. É grande usando o Duck Station. Acho que a maioria do pessoal que joga hoje, cara, usa emulador. Só quem tem um console antigo ou é colecionador que acaba jogando. A maioria que joga hoje em console é colecionador, cara. O resto do pessoal. Esse pessoal não liga. Ó, o radar. Não dá para entrar porque tem que ter um cartão, né? O jogo do City ele joga no Yuzu. Se reparar, o Zelda está tudo em 1080 a 60 fps. O console não roda? O console acho que é 720, né? FPS não é 60, também acho que é 30, né? No Switch. Às vezes ele dá um alt tab. Sem querer ele aparece simulador, daí disfarce. Essa parte do cartão fiquei preso. Os cartão pro cara pegar tem que ser matando os inimigos, daí dropa, tá ligado? Geralmente é inimigo específico. O console fica entre 20 a 30 fps. 720p, nossa, bem... O rendimento do console é bem inferior ao emulador, né, cara? Por isso que a Nintendo ficou puta, né, com o emulador. Ela... O emulador é melhor que o próprio console, cara. Um console... Isso que a gente tá falando, console atual, né? O cara conseguiram fazer. Ah, achei a faquinha. Nossa, o cara já veio me atirando, ó. Ele atira rápido. Entendo a Nintendo ficar... Peraí, você falou outra coisa ali antes. O hardware do Switch...
É de um PC de 2008. É, ele não é do mesmo da geração atual, né, cara? Entendo a Nintendo ficar puta, mas entendo os outros que a empresa precisa evoluir. O Zelda e Mario diverte até hoje, mas o hardware tá muito pra trás. Nossa, acertei o bicho lá em cima, ó. Atravessa a parede, cara, esse ataque. Aí, peguei metade já. Eu peguei o cartão vermelho já também. Dropei daquele inimigo ali. E tipo, as fases vão ficando cada vez maior, tá ligado? Vai virando um labirinto. Só pra que pra lá eu não consigo chegar, né? É, quase caí. Não, eu consigo sim, quer ver, ó. É. Deu certo. Tem um Sonic anterior chamado Sonic Frontiers. Parece o Sonic Adventure com mundo aberto. Eu vi o pessoal jogando, eu achei bonito ele, cara. Esse Sonic Frontiers aí. Eu achei ele foda. Lembra bastante o Sonic Dreamcast, né, cara? Ah, não dá pra me pegar ali, ó. Tem que ser o Michelangelo ali. Eu tenho que voltar ali em cima. Aí. Será que não tem algo aqui embaixo? Não. Não tem. Eu vou ter que voltar aqui com o Michelangelo. Pra... Ah. Agora eu tomei choque. Esse Sonic tá fixado a 30 FPS. Esse novo já tá a 60. O 2D, né? Choque dá muito dano, cara. Vai um quarto da vida. Aqui eu vou passar correndo. Ah, é só ir na rasteira, ó.
Ah, eu tenho que matar? Porque não dá pro cara entrar nas portas. Não dá pra entrar nas portas se tem inimigo, tá ligado? Agora não. Agora eu já vou entrar direto, ó. Vamos subir ali. Nossa, como que não pegou, cara? É, falta dois só. Que é com o Michelangelo agora. Na gameplay tive que fazer um grande corte para pegar o cartão. É meio chato, né, isso, o cara ter que ficar pegando as coisas de novo, né, cara? Aqui eu vou correndo. Ah, tinha que ser correndo mesmo. Eu fui na rasteira e tomei. Acho que dá pra jogar, ó. É, só que ele revidou. Tem que pular em cima mesmo. GBA tem muita coisa boa, mas os jogos ruins são ruins com força. Essa é o mesmo. Ah, é pra cá, ó. Agora dá pra cair, cara. Nossa, por que que ele não planou? Era pra ter planado. Aí, peguei tudo. Eu não sei se tem cartão pra lá. Eu vou pra lá porque talvez tenha. É, mas eu tenho que subir aqui primeiro. MK do GBA chamado MK Advanced. É uma merda. Espero que não esteja incluído na história. Não é MK que... Não é o mesmo MK que é o mesmo do 1? Não é tipo um remake? Se for um remake aí eu não vou nem jogar. Os próximos MK que estão na cronologia pra mim jogar é o
Mitológico Sub-Zero e o Shaolin Monkeys. Play 1 e Play 2, né? Acho que é um remake do Ultimate MK. Ah, então não vou jogar, não. Ultimate eu já joguei a versão do arcade lá. Aí não vai ser preciso. Mas é muito ruim. É, e a versão do Super Nintendo é boa, né? Ficou tipo o port do DKC. Ficou muito feio, né, no GBA, cara. Ficou feio pra caralho o GBA mesmo. Donkey Kong, cara, ó, tontei ele, pô. Ele vai vir mais, né? É, o próximo vai ser o Sub-Zero. Para mim, o pior jogo da série. É o pior jogo da série do MK. Haja paciência. É, como o jogo é... Como o jogo de Sub-Zero é horrível, eu vou jogar em... Eu não vou jogar em uma live só, sabe? Jogar por muito tempo aquele jogo não dá. Estágio 5. Vai ser tipo live do Amiga, é tipo isso. Ah, eu peguei os 10. Quase morri pro boss. Ainda falta 20 cristal. Acho que tem mais uma fase pra pegar ainda. Vou pegar os 100. É. Esse acho que é boss. Tá bom que o Chaco tá aqui já, né? Nossa! O bicho veio do nada, velho.
Quero pegar os cristal primeiro, né? Ih, não dá. Ele apareceu ali. Tá do outro lado ali. Ele vai vir embaixo. Não dá pra saber de onde ele vem, cara. Aí, peguei os 10. Aqui abaixado, ó. Ah, pegou. Eu achei que não pegava. Eu vou tentar bater nele de perto. Aí. Agora eu fujo. Nossa! Até que valeu a pena, né? Tomei um dano, mas... mas acabei batendo bastante também, ó. Recuperei a life. Ah, ele trollou agora. Ele apareceu duas vezes seguidas. Agora eu não vou cair na dele não. Acho que ele vai vir de novo, ó. Duas, né? Ih, faltou cristal. Ah, tá aqui em cima. Nossa, foi lá pra cima. Aí o primeiro mundo. Primeiro mundo 100%. Ó, tem barra 100. Você precisa pegar 85, ó. Assim, você precisa de 85 cristal pra poder... ir pro segundo mundo, né? Senão não abre. Mesmo que o cara mate o boss, não abre. Aqui vai ser 85 também. Quase 1. Mas tá com Michelangelo. Prisão. Aqui é dos Triceratops lá. Ó. Ah, quando tá sem arma ele joga essas estrelinhas. Mas essa estrelinha é muito ruim, cara. É a mesma coisa que nada. Você dá um dano mínimo, tá ligado, nos inimigos. Então, né, é a mesma coisa que nada essas estrelinhas aqui, ó. É, vai. Ó. Não faz sentido essa estrelinha. É, não mesmo. Porque olha o dano que dá, quer ver, ó? Viu, ó? Nossa, o tanto que eu vou ter que bater nele pra... se eu for trocar dano com ele, eu perco fácil, fácil. É meio ruim de pular aqui, cara. Tem que... ser bem na ponta. É, ele não quebra. É, ele não adianta. Ah, agora sim, ó. Agora eu vou ter que voltar desde o início para quebrar as pedras, né, cara?
Porque as pedras geralmente têm cristal. Não tem nada, só o espinho mesmo. Ele vem correndo, cara. Acho que morreu, né? Dropou um cristal, hein? Tá bom. Ali tem que ser com o Rafael, ó. Pra pegar esse cristal ali. Ele com as faquinhas, né? Ele sobe as paredes. Ó, derrubou. Do lado, outro lado. Tá, vamos ver onde vai dar isso. Vai dar não. Vamos ver se não tem cristal aqui em cima, né? Ali só. Vou pra cá, né, cara? Aqui é o início, ó. É a volta. Tanto pra direita como pra esquerda vai dar no mesmo lugar. Entrar na porta agora. É, tem dois caminhos. É bom que acho que dá pra jogar aqui, ó. Aí não tem como ele me acertar aqui, né? Parece os primeiros Tomb Raider. Tomb Raider não saiu pro GBA, né? Acho que não. O GBA só os Crash, né? Os Crash 2D. Os Crash 2D ficou legal, né, cara? O que tem aqui embaixo? Spin. Ainda bem que eu não fui. Pô, por que que não subiu? Eu acho que aqui é o final da fase. Vou pra cá pra ver o que que tem. Explorar melhor a fase. Se bem que aquela porta verde ali, acho que é o final, né? Ah, aqui é o outro lado, ó.
É o outro lado. Eu vou lá em cima então. Crash 2-2 ficou legal porque já tinha fase assim no PS1. É, eles já tinham uma ideia, né, de como fazer, né? É, não é o final da fase, não. Nossa, dois caras de... E esses caras agarram ainda, ó. Agarra no ar aí. Ah, vamos passar de fase aí, eu vou vir com o Rafael. Pra pegar os outros cristal. Não dá pra baixar nesse... Ah, dá sim. Dá pra baixar, dá. Só não dá pra jogar a estrela abaixada. Tá dropando ou a Twitch ficou? Cara, não tá dropando não. Até no celular aqui tá rodando normal, cara. Hoje tá de boa. Quero só. Ó. É, tá de boa, cara, aqui. Agora estabilizou. E tipo, não deu nem drop agora. Te dando aquela zoada pra quem assiste, normal. A última dropou pra caralho. Nossa, aqui é obrigado o cara tomar dano, porque ó. E como que o cara vai sair dali? Sem cair no espinho. O cara vendendo. Spam. Aí em BR, né? Em português, quando aparece, às vezes que apareceu era em inglês. Ah, não, eu vou ter que vir com o Donatello, cara. O cara usa os três, velho. O cara usa os três aqui. Spam. Tem umas lives que tem 200 pessoas assistindo e 4 falando. É, deve ser isso, né? Os caras compram, né?
Os caras compram, daí o. Aí a pessoa arruma os bots, né? O YouTube tinha disso em relação a inscritos. É, o YouTube era em relação a inscrito, né? Um monte de gente que se inscrevia, mas nunca. Você nunca via, nunca aparecia, né? Aqui é o final da fase já. Esse ataque aéreo do Rafael é bom, cara. Eu preciso do Donatello. O cara usa as três tartarugas. No meu canal tem do YouTube, né? Tem inscrito que é personagem da família dinossauro. Eles arrumaram praticamente todos os personagens, sabe? Tem o aquele bebê lá, o Baby, o pai dele, o gordão lá, o Dino, né? E os outros também. Arrumar a família de dinossauro inteira. É muita viagem, é. Ele vai me ver, mas ele não pode me pegar. E tem aqueles que perguntam o nome do jogo, sendo que tá no título do vídeo. Ah, isso é normal. Ah. Tem que acertar o time do especial para não tomar dano. Aí. Pegar aquela cura ali em cima, né, cara? É aqui. Tem cristal. É os dois que precisam. Já desinstalou o SF já, cara. Deu 80 e poucos gigas o total. Eu já joguei tudo, né, que tinha que jogar, né, cara, do 5. Não faltou nada. Ah, deixa pra lá, né, eu não vou ganhar nada matando ele. O ataque aéreo do Donatello já derruba.
só de ter derrotado o Akuma já seria uns 90% concluídos. Aí eu enfrentei ele umas 4, 5 vezes. Pra derrotar o cara é obrigado. Agora o Leonardo. É obrigado o cara aprender algum combo. Não, o cara não ganha dele. Ah, esse aqui é do... Ó, essas fases aqui que eu acho as mais legais, cara. São as fases diferentes, sabe? No primeiro mundo era a prancha, né? Tá bom, eu não precisava ter pego, né? Tava full life. Mas acho que ia sumir também. Quase. Peguei 5. Sete, né? Falta 3. Aí, peguei tudo. Só passar de fase. É, mas gastei todas as minhas bombas. Nossa, o bicho ainda me atirou. Tá bom que eu consegui passar de primeiro. Essas fases assim, são as mais legais do jogo, cara. Se o jogo inteiro fosse assim, seria muito melhor. Ah, aqui tem que ser com a faquinha, ó, do... Até já vou pegar o Rafael. Já sei que é com o Rafael. Ainda abaixo do primeiro. É, ainda abaixo do primeiro. É, o primeiro. O primeiro é diferenciado, né, cara? O primeiro é que nem os. É que nem os tartaruga da geração 16, dos de arcade também, do de arcade lá, né? Ele não me pega aqui. Ah, essa fase aqui é difícil, cara. Aí a faquinha, agora. Agora dá pra mim voltar lá. A vibe dessa tartaruga lembra do Metal Gear Solid. É, lembra mesmo. Parte do stealth, né? Pô, que bicho filha da puta, velho. Ataque aéreo, ó. Aê. De qualquer forma, eu tenho que voltar lá pra cima. E
E pode ter sido inspiração, já que ambos são da Konami. É, já pegaram a ideia, né? De outro jogo. Mas deu. Não deu certo aqui, né? Stealth não tem nada a ver com tartarugas. O jogo da tartarugas é um bagulho mais de ação, né, cara? Mas deu ruim. É, deu mesmo. Ele não consegue subir ali. Tipo, o Michelangelo ele consegue. A rasteira é mais rápido que a corrida, cara, ó. Ele vai bem rapidinho. Parece a rasteira do Joey Gash lá do KOF, ó. Ele faz a rasteira assim. Nossa, agora tem tanto lugar pra mim ir que eu não sei. Eu não sei por aonde que eu vou primeiro, cara. Rasteira de zagueiro. É, rasteira de zagueiro. Ele comba com ataque aéreo. Aqui não dá pra me subir, ó. Tá bom que aqui, quando eu precisar de uma cura, quando eu precisar da cura é só vir aqui pegar. Tem uns. Vamos ver se ele não me dá cristal. Esse maluco tá agarrando toda hora, cara. Vai na parede, ó. Tem um lugar ali, eu posso descer ali já, né? Eu acho que tem um lugar ali que dá pra usar as faquinhas pra subir. E eu vou querer descer também, ó, aqui, ó. É, não dá pra descer. Pra mim pegar cura, mas eu nem vou mais. Já tá muito longe.
Aí é bem capaz de eu tomar dano no caminho e nem vale a pena. Ver se não tem cristal. A fase não acabou ainda. Mas eu peguei a maioria dos cristal. Faltou dois. É, os dois que faltava tá aqui, ó. Tem que achar um jeito de pegar aquele que tá ali. Acho que eu tenho que pular ali. Dá um dash e pular. Aí. Só passar de fase agora. Tem um lugar que tem a tartaruga, acho que aqui embaixo. Tartaruga pra curar. Thank you.
Usei a bomba sem querer. Aí, eram os quatro que faltavam. Esse é o Donatello. Eu fui com o Donatello porque eu... A última fase eu não usei ele, né? Esse jogo geralmente é assim. Ah não, mas essa aqui é por tempo, ó. Essas fases de tempo são chatona, cara. O cara tem que passar rápido, senão o cara não consegue, né? Aí o cara perde até todos os cristal que conseguiu, sabe? Ah, ali não dá. Ali tem que ser com o Rafael. Fase de tempo só serve pra jogo de corrida. É, só pra jogo de corrida, cara. E outros tipos de jogo é chato, né? Ó, eu vou deixar pra trás porque... Eu tenho que voltar várias vezes nessa fase, né, cara? Deixa pra lá. Tá. E tem que esperar voltar e demora, ó. Ah não. Ainda bem que eu consegui voltar. Tá acabando o tempo. Aí. Peguei a metade, né? Tipo, essa fase aqui o cara tem que ir várias vezes, sabe? Eu não vi esse DCM. Esse DCM aquelas duas pessoas. Talvez eu tenha uns três até pra conseguir tudo. Thank you.
Passo aqui, posso subir a parede, né? A mesma coisa. Dá pra ir aqui, acho. Aquela hora eu não peguei, né? O tempo tava curto. Aí eu acabei não pegando. Ele pode subir também a parede. Aí é mais rápido. Até aqui é mais fácil pro Rafael, cara. Nossa, não era pra ter ido. Ainda deu. Faltou duas. Por aqui que é mais rápido. É, um tá aqui. Resta saber onde tá o outro agora. Ah, é aqui, ó. Tem que ser com... Acho que talvez dê com ele. Dá. Só que vai dar alto desempenho, ó. Aqui era melhor com o Michelangelo, tá ligado? Ele joga os Chaco e já pega os dois. Foi muito pro canto. Passei. Esses negócios de pular é ruim, porque às vezes ele te joga pro canto. E que deve ser o boss. Ah, esse aqui tem que ser com Michelangelo também. Aí o bicho é grande, isso aí. Chatão pra caralho ele, cara. Ali em cima o Michelangelo não consegue pegar. O Chaco dele não vai pra cima. Ele vai, mas ele vai na diagonal. Aí é ruim de acertar com ele. Pô, onde eu vou o cara tá indo, cara. Ó. Acho melhor eu matar ele. Aqueles de baixo eu vou pegar com o Rafael. Ah, ele só aparece quando eu apareço, ó. Ficou aqui dentro, ele não me pega. Ah,
Ah, não vai agarrar, né? Pô, duas vezes? Agora começou a largar as bombas. Mas aqui dentro não entra, ó. Marretada dá muito dano, cara. Se eu tomar mais uma, eu morro. Deixa eu ver se eu consigo pegar mais uma. Deu. É. Tinha outra ali, mas não deu. Agora tem que repetir o boss, né? Com outro. Ah, é no outro lado, né? Ah, ele não acertou. Agora sim. Agora é na parte de cima lá. Melhor fazer ele descer aqui. Aí. Mas ainda falta, ó. Acho que lá no meio talvez tenha. Não sei que eu não tenha pego tudo na hora que dropou. Ah, tem um time que se eu acerto, ele não me acerta, viu? Agora não deu. Vamos ver isso aqui. Ih, vai ser ruim matar ele com o Rafael. Ó, eu tomo de volta o hit. Vai vir aqui, pô, ele foi pro outro lado. Chatão pra caralho, né? Ó. Vamos. Aí, aqui ele não. Aqui acho que ele não pega, né? Posso jogar o martelo. Ah, ele joga embaixo também. Tô com muita pouca vida. Cara, acho que com. Dá pra fazer com o Leonardo isso aqui.
Dá não. Ele não acerta no chão. Quero ver. Quero ver se ele não acerta no chão. Ah, ele acerta sim. Ó, dá pra fazer com ele. Ah, ele não vai parar com isso. Ó. Vai ser chato matar esse maluco aí, cara. Ah, dá pra matar ficando aqui no canto, ó. É, mas acerta bem pouquinho. É, aqui o especial pega. Errei. Tô sacanagem isso. Não dá pra ir por aqui. Só que tira muito pouco, cara. Ó.
Mas o esquema é esse. Pelo menos até a hora que ele jogar as bombas. Ele não pega quando ele joga as bombas. Pegou agora se não tava pegando antes. Nossa, não dá certo essa estratégia aqui não. Tem que achar outro. Tem que ir lá pro meio agora também. Ó, o bicho é muito filha da puta, cara. Ele sai de um lado pra outro. Olha, sai de um lado pra outro mais rápido que a tartaruga, cara. Vai se fuder. Cadê esse merda? Tá lá em cima. Eu vou aqui embaixo. Acho que pelo menos aqui não pega. Nossa, ele acerta a marretada aqui, hein? É, a espada dele não pega nem ali, cara. O negócio é fazer ele pular aqui, ó. E daí depois subir. Aí eu consigo pegar a tartaruga de cura lá em cima. É, nem assim eu pego. Thank you.
Tá de brincadeira, né, bicho? É assim que eu vou dando dano nele. É, mas não assim. De um lado para outro, né? Nossa, da onde o cara pulou de uma ponta para outra, velho? Isso não existe, cara. Ah, eu consigo bater nele. É um dos motivos de ser considerado ruim. É, só tem que ficar repetindo os boss. O Michelangelo passa bem fácil aqui. O Michelangelo, o cara consegue passar bem fácil aqui, velho. Ó, o problema é a hora que ele joga as bombas, velho. É ali que, é aí que ferra tudo. Ó, agora ele tá mais rápido. Ó, deu certo ainda, mas bem sem querer. Ah, já que ele vai jogar as bombas, vamos bater nele, né? Ah, dropou os que faltava, né? Aê! Finalmente! Mas é chato isso de repetir o boss, cara. O coisa não consegue acertar em cima. Aí tive que repetir. Aí, passei dois mundos. Amanhã eu continuo, cara. São cinco, né? Tem dois de ponto de interrogação. E o próximo é aquele terceiro ali. Salvo automático, isso aqui. O próximo é esse aqui. Tá junto. Vou encerrando aqui. Valeu aí, cara. Amanhã eu continuo. Se não for longo, termina a próxima live. É. Mais uma ou duas, cara. Uma ou duas no máximo, né? Deu quase 2 horas. É 1 hora e 50... 1 hora e 55 agora. O jogo é bem grande.